Quer fazer mais? Viram a folga da bucha de bandeja nessa Pajiro Full? É isso aí, guerreiros. Buchas superiores estouradas. E mais alguns outros serviços que serão executados nela. Viu? Só imagina, essa aqui é a nossa mão. Ela já faz toda essa folga. Imagina no chão com o peso do carro em cima. Mas quer ver todo esse reparo dessa suspensão dessa Pajiro Full? Vem comigo após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Dentão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar com o BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido. Guerreiros, estão vendo meu moleque de bebê vermelho. Vamos falar de Mitsubishi. Eu vou encerrar aqui. Eu tava fazendo aqui. Agora vamos mostrar ele. Só que deixa eu ver, ele vai querer me derrubar, eu tô olhando. Eu não vou cair. Termina aí, guerreiro. Faz a saudação primeiro, velho. Vamos lá. Beleza, guerreiros? Vamos falar da Mitsubishi, aquela Pajero full marrom. Que a gente tá cuidando dela desde quando ela chegou aqui com... Eu não lembro a quilometragem da primeira serviço dela. Mas tá aí. Hoje é dia de fazer suspensão dela. Beleza? Vamos lá, então. Vocês querem ver como que a Mitsubishi se comporta aqui no uso militar de Sinop? Certamente que sim. Muito bem, guerreiros, temos aqui a suspensão dianteira desmontada já. Não, suspensão não, força de expressão. O cubo. Guerreiros, se a Pajero Full tem uma febrinha, é os cubos, né? O cubo dela não aguenta muito tempo. O traseiro, então, todo mundo sabe, dá problema demais. Ah, nunca troquei da minha. Mas se você procurar aí nos fórum, procurar informações, você vai ver o quanto que esse cubo traseiro principalmente dá problema. Aqui temos dois cubos ali, ó, então tem um que tá até meio travado. Bucha de bandeja também não aguentou. Olha aí. Olha lá, vocês estão vendo aqui, ó? Ó. Quando tirar as bandejas fora, fica melhor para ver. Bucha de bandeja superior também não aguentou. Cubo dianteiro deu uma paulada aqui na suspensão. Olha o milionário, Mr. Hilux, dando aquele talento ali, guerreiros, ó, protocolo Águia, pra encaixar o cubo novo aí, perfeito, vocês estão vendo? Peguei aqui, ó, vai limpar, passa o spray, bate ar, limpa tudo, limpa tudo, tira aquele ferrugem ali, pra peça nova encaixar ali perfeitamente, guerreiros. Vai ficar o batente aqui ou vai deixar ali? Ela disse que vai deixar mão um tempo, aí depois troca o amortecedor com tudo. Ah, tá. Guerreiros, tá vendo? O batente tá estourado. Mas aqui é menu de serviço, não é o que você quer fazer, Zé Frizinho. Se você quer que troque esse batente, você me faz o Pix aí que eu troco pro cliente aqui, tá? A gente passa o orçamento pro cliente e ele autoriza. Ele autorizou, no caso aqui é uma senhora agora, autorizou os cubos dianteiro e as buchas de bandeja, é isso, milionário? Isso. Então, guerreiros, então é isso aí. Vamos tirar as bandejas agora que vai ficar melhor pra vocês verem como se comportaram, beleza? E hoje, essa caminhonete está com 210.483. Então, se eu não me engano, ela estava com 150 mil na época, não era? E 160, alguma coisa. Então, 210 mil agora aí, a suspensão dianteira, as buchas, olha os cubos aqui, guerreiro. A marca que a gente trabalha aqui na oficina é o PFI, tá? Cubo muito bom, já expliquei várias vezes como se identifica uma peça boa. Cubo, ele vem completo, olha só. Ah não, tem um aqui fora do saquinho já, ó. Ele vem completo, tá vendo? Com parafuso, com tudo. Esse aqui é um dos rolamentos, ó como é que tá travado, ó. Ó, ó. E roncando, Guilherme, mas roncando.
Aqui também, ó. Você passa a mãozinha, tá rustindo. Então os dois cubos dianteiros vão trocar. Tá aqui os velhos aqui. E vão colocar os dois PFI aqui, guerreiros. Qualidade, beleza? Pra carro importado, essa linha de caminhonete aí, guerreiros, pensa aí num... numa peça muito boa essa aqui. Show de bola? E aqui, guerreiros, o milionário fazendo o mesmo talento ali, ó. Com a lixa na mão, limpando ali o alojamento do cubo, ó. Tá vendo? Tirando todas as impurezas, ferrugem. Isso é normal, né, guerreiros? Aquilo ali é ferro com ferro ali. É... fica preso aqui, ó. As costas do rolamento prende aqui nesse na manga de eixo, tá vendo? Tem esses quatro parafusos aqui, ó. Esses dois aqui e esses dois aqui, ó. Certo? Vamos lá, deixa eu mostrar pra vocês. É? Eles prendem bem aqui, ó. Aqui e aqui, certo? E aqui essas costas do rolamento aqui, ó. É ferro com ferro, ó. Olha lá como é que ferruja. Aí se você bota uma peça nova aqui em cima, imagina. E a probabilidade de entrar torto também é grande. Aí vai forçar parafuso e tudo. Então você limpa bem limpo, certo? E monta o cubo lá no lugar. Show de bola, guerreiros. Esse rolamento aqui é americano, tá? Tá falando dele, ó. É americano, beleza? Made in USA. Show de bola. Não é made in China. China! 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 Beleza? Vocês estão vendo a garbosa, né? Vocês estão vendo a garbosa. Não é pra vocês verem a garbosa. Beleza, guerreiros? Então é isso aí, ó. Na traseira aqui, vamos dar uma olhada. Alguma coisa na traseira, milionário? Alguma coisa na traseira? Na traseira, alguma coisa? Já trocou. Ah, os dois traseiros já trocou, né? Guerreiros, essa caminhonete aqui... o milionário lembrou ela. O milionário lembrou. Essa caminhonete aqui teve uma ocorrência em dezembro. Dia 28, a gente tava fechado. Travou o cubo traseiro, não foi? Aí trocou os dois cubos traseiros. O cliente comprou uma marca meio xing-ling aí e travou o cubo traseiro. Foi aquilo que eu falei. Do cubo traseiro dessa Pajero Full dá muito problema. Dá mais. Todo veículo tem seu ponto fraco, né? Todo veículo. Então vamos tirar as bandejas fora ali. Aí quando as bandejas chegar, a gente dá uma olhada nelas. Olha o que eu falei pra vocês, ó. Lavou, soprou e lubrifica aqui agora com a graxia branca. Aí a peça vai entrar aqui, guerreiros. Lubrificada, prender. Evita enferrujar. Evita não, né? Previne. Enferruja menos. Na hora de trocar futuramente, não engancha, não dá problema de sair. Entenderam, guerreiros? Show de bola, né? E aí vamos tirar fora, vamos ver a folga de pivô quando estiver fora, as buchas de bandeja e fazer essa troca aí nessa Pajero Full também, que tá fazendo a avaliação dela, sempre tá fazendo serviço conosco aí, ó. Show de bola, guerreiros. Pajerona style, hein? E aí tá ele mesmo, apresentador Mig. Tentou me derrubar e não conseguiu. Por quê? Por que não? Muito bem, senhoras e senhores, e vamos aqui à instalação do cubo novo. Olha só, a peça completinha, até bonito, né? Espelho foi tirado, lavado, higienizado. Protocolar, guerreiros. Onde a gente põe a mão, a gente vai fazer a manipulação, vai fazer o reparo, a gente faz a higiene total do local. Vocês estão vendo? Aqui, ó. E olha o interessante, ó. O Messias está apertando aqui, ó, com o muso. Pessoal, cadê o muso? Ele tá apertando aqueles parafusos que eu expliquei pra vocês do mancal, você viu? Apertando com a mão, né, Messias? Pra quê? Pra garantir que primeiro que a rosca pegou centralizada. E aí tem que ir com a mão. Aí chegou no ponto aqui, ó. Já atravessou o cubo, o mancal, ó. Já atravessou aqui. Já atravessou aqui. Já atravessou embaixo. E já atravessou aqui, ó. Ah, vai colocar. Muito bem, Messias. Esse menino de ouro. Mas ele vai colocar ali, guerreiro, certo? Colocou com a mão, atravessou, guerreiros. A gente tem certeza que o mancal tá alinhado. Agora, se você colocar o mancal ali, colocar o parafuso, ele fica duro. Ou você tem que colocar a chave, ou forçar, aí para, desmonta, coloca de novo, tenta encaixar, limpa, lubrifica. Porque não pode entrar atravessado. Tem que entrar aprumado. Beleza? É isso aí. E claro, para fazer isso precisa de lubrificação, como vocês viram. Ou melhor, limpeza e lubrificação do mancal ali, do alojamento na manga de eixo. Show de bola, guerreiros? Este é o protocolo Águia.
Olha, guerreiro, cervejaria Severa, aqui de Sinop. Cerveja artesanal de Sinop. Eu falei, pessoal, falei, esse nome é top, hein? Cerveja Severa é top, guerreiro. Estamos fazendo revisão nela aqui, ó, carro, direção e bieleta. Eu falei, não podemos deixar ela parada, final de semana tá chegando. Ela que faz as entregas, abastece a choperia, abastece as festas, enfim. Então temos que agarrar na orelha, vamos meter 4 pneus novos aí, uma carro, direção e a bieleta, guerreiros. Então estamos aí junto na garada. Isso aqui é uma Mercedes Sprinter. É uma Mercedona Sprintosa. E aí estamos mexendo ela aí, ó. Beleza, guerreiros? É isso aí, Mercedona. Nota 10, né? Vamos esperar chegar as peças e trocar. Muito bem, senhoras e senhores. Olha aí a bandeja removida, guerreiros. Acabou de sair do forno. Tá até quente, ó. Aí, guerreiros, olha como é que a bandeja sai. Vocês estão vendo? Cheia de terra, suja, terra acumulada aqui. Daqui a pouco vocês vão ver como é que ela volta. E olha a presença do hormiga aí, ó. Deu um talento no carro, olha aí. Olha o mate dele. Deu um talento. Olha só, já sujou o pneu. Sujou o pneu? Veja um vídeo do Miguel limpando a caminhonete dele. Olha esse profissional. Olha o talento que ele tá dando no mate. Olha isso. Olha só. Olha isso. Olha como ele presta atenção aos detalhes. Olha. Ele olha tudo. Dando um talento no carro. Olha. Vendo a roda. Olha isso. Com essa boina do comandante. Olha só. Gostou aí o Miguel limpando a caminhonete dele, ó? Talmate! Muito bem, acho que tá por aí, acho que esse aqui. Olha aqui, guerreiros, isso aqui, olha a bucha aqui, ó. Olha lá. E esse lado, já. Tá vendo como é que trabalha a iminência de estourar? Tá na iminência aí, claro. Bucha de bandeja, você não troca só de uma, né? Pelo amor de Deus, hein? Claro, mas o Geraldo vai falar que troca só uma bucha de bandeja, porque ele tem um Renegade, e o Renegade dele sobe o quebra-mola, passa o quebra-mola sem ligar a tração, entendeu? Então ele... Usa o Renegade 4x4. É a 4x4, sai de qualquer lugar. Mentira! Aí, ó, quer comprar um carro 4x4? Te indico. Renegade, não atola, não dá nada, no plano praticamente. Vai, marcha no boneco, filho. Ele vai falar que troca só uma. Ó, essa aqui estourou totalmente. Tem folga, tem tudo. Na mão, assim, geralmente é difícil você ver folga, tá? A não ser que esteja muito estrunchada a peça. Mas vocês viram o vídeo de introdução, a folga que tinha na bandeja, certo? Muito bem. Então aqui, guerreiros, tá a bandeja aqui. Vamos colocar 4 buchas novas. 4 não. 2 de um lado, 2 do outro. Portanto, no total, 4. Ou será que vai vir algum Juninho falar que não vai 4 aqui? Ei, Juninho, fica quieto, Juninho. Beleza? Lavar a aí depois protocolar, higienização da bandeja, buchas novas e volta pro lugar, beleza? E o apresentador aqui, ó, e seu profissionalismo cuidando do seu veículo, olha aí. O veículo da hormiga, olha aí. Limpando os pneus por baixo. Aí é muito capricho, hein? Muito profissionalismo, hein? Isso aqui é o apresentador MIG. Show de bola, guerreiros. É isso aí.
Muito bem, senhoras e senhores, como eu falei para as vossas senhorias, ó, o pivô teve que trocar com folga, a bandeja foi lavada, a bucha colocada nova agora, tá justo aqui, aquela folga que eu mostrei para vocês lá no começo do vídeo, na abertura, já solucionou. Cubo novo, vocês viram trocado, agora tá com o disco no lugar, tá aqui ele mesmo, Mr. 4x4. A outra bandeja, certo? Pivô também, teve que trocar, que tirou os pivôs, estavam com folga os dois. A gente deixou a cliente ciente, mas na hora que tirou, viu realmente que precisou trocar com a folga. E lembra que eu mostrei pra vocês no começo, a bandeja suja, com terra incrustada em alguns lugares. Agora tá aí, ó. Vou resumir em uma palavra, nota 10. Lavadinha, montado, protocolo Águia, beleza, guerreiros? A pastilha nova, não trocou não, né? Já tava aí, né? A pastilha. Pra outra, né? Então, guerreiros, ó, cubo trocado. Então, as buchas de bandeja dessa Pajero Full aí, ó. Show de bola. Então, guerreiros, nessa quilometragem de 210 mil, essa caminhonete já trocou os quatro cubos. Eu ia falar que trocou quatro vezes os cubos. Não, já trocou os quatro cubos dela já com 210 mil. Beleza? Quem lembra aquele primeiro vídeo dela aqui? Nos cards em cima aí, eu vou colocar os vídeos dessa caminhonete, beleza? Então a revisão pós-compra dela. Agora você olha como é que ela tá hoje aqui no uso sinopense. Olha isso. Lembra que ela não tinha essa cor avermelhada naqueles vídeos? Olha isso, guerreiros. Olha aí. Então, você dá uma olhada, olha só. Então a gente vê que aqui, guerreiro, o carro aqui, Sinop é usado, tá? Aqui usa carro, meu amigo. Aqui não analisa, não. Esse é o padrão de uso aqui, ó. Pajero Full aqui, som de consumo de muita gente. Alguns até considerado resto de rico. E aqui tá no uso sinopense, guerreiros. Não vou falar que é aquele uso militarzão, porque não é um veículo de carga, né? Que o militar mesmo tem que ter a carga envolvida. Nesse caso aqui, digamos que tá dando assessoria nas fazendas, olha aí. Impressionante, né, guerreiros? Mas é isso aí, vamos terminar agora, estamos terminando. Show de bola? Vamos lá então. Muito bem, senhoras e senhores, serviço pronto nesta Pajero Full Amarão. Caminhonete também que estamos acompanhando com alguns serviços já nela, né? Vocês acompanharam alguns. E vocês estão vendo a transformação dela de uma caminhonete zero o dia que chegou para hoje, depois desse uso sinopense. E olha a diferença, guerreiro. Você vê que o efeito é um serviço na dianteira aqui, ó. Ali, pneu tá lavadinho, certinho, na traseira não mexeu nada. Continua original. Menu de serviço. Certo? A gente faz o que o cliente manda. Beleza, guerreiros? Então é isso aí. E agora, claro, depois de um serviço como esse, é obrigatório fazer o alinhamento dela. Show de bola? Desta maneira, encerramos mais um vídeo do BDL, seu canal de caminhonetes classe A. Deixa o like do vídeo. E hoje nós somos de maior, hein? Nós somos de maior agora. Mais de 100 mil inscritos. Que beleza. 100 mil inscritos. Que beleza. Que beleza. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Não me pegou o fatiqueiro.